abusou da força, o Andreas Beck jogou longe 30-0. A exceção de um ou outro ponto, é um jogo que por enquanto não empolga a torcida brasileira, que ainda sente a eliminação do principal tenista brasileiro da atualidade, o paulista Thomas Bellucci. Bola fora de Beck, 40-0. O Cedric Marcel Stibbe não está tendo muita dificuldade neste game de saque. Game point para ele. Ace para Cedric Marcel Stibbe. O Andreas Beck não gostou da marcação. Para ele a bola foi fora, mas o Cedric Mourier, o xará do beneficiado, deu bola boa. Aí está o Andreas Beck. Não gostou, e aí temos o replay bem detalhado do que aconteceu. Ah, foi boa, a bola tocou na linha sim. O Andreas Beck dessa vez não tem razão na reclamação. É game para o Cedric Marcel Stibbe, que você vê aí. O Andreas Beck lidera 5-4 o primeiro set. Na sequência teremos o Andreas Beck servindo para o set, quando voltarmos. Parece uma nave espacial, não? É, está. Essas imagens bem detalhadas aí pelas câmeras instaladas lá no ginásio. Estamos de volta no Ibirapuera. E o Andreas Beck com a vantagem de 5-4 primeiro set, servindo para o set. Agora é a vez do Cedric Stibbe não se conformar muito com a marcação de bola boa, pareceu ter tocado um pouco a linha. 15-0. Servindo para o set, Andreas Beck. Boa bola do Steve, bem profunda com potência, provocando o erro forçado de Andreas Beck. 15 iguais. Aí está o replay. Aí, golpe com potência. Pegou na subida o Cedric Steve, provocando o erro forçado do Andreas Beck. 15 iguais. Décimo game. Primeiro set. Segunda semifinal do ATP Challenger Tour Finals. Segundo saque. h 45, horário brasileiro de verão. Oh, pegou muito mal na bola. Arriscando na paralela, cometeu o erro não forçado o Beck. Bola fora, 15-30. No buraco o Beck. Ele que também teve que salvar dois breakpoints. Três breakpoints, na verdade, quando ele estava servindo com bolas novas no oitavo game. Aqui ele está no buraco de novo. Boa bola do Beck. Tentou o lob defensivo o Steve. Bola boa. Smash de fundo. Devolveu o Steve. Tenta a passada. Bate pronto. Voleio o ganhador. Que belo ponto. Melhor da partida até agora. Bela jogada. Para os aplausos entusiasmados do público. Olha só o bate-pronto de backhand. Tentou a passada cruzada o Steve, mas fechou a porta Andreas Beck. Aí o bate-pronto e o voleio vencedor de forehand. E a vibração também, por que não? 30 iguais. Belo ponto no jogo. Apesar da igualdade no game, mas eu arrisco dizer que o Andreas Beck está a 2 pontos de vencer o primeiro set. Mas comete o erro na rede na segunda bola. Boa devolução do Steve. Devolvendo ao serviço do seu compatriota. 30-40 é break point outra vez
é break point para o Cedric Marshall-Steve no serviço do back, para devolver a quebra de saque. Ele que teve 3 break points a seu favor no 8º game, não conseguiu reverter a situação, tem mais uma chance agora. Segundo saque. Pressionando aí o Steve, mas o Beck também não está fora do jogo não, mas cometeu o erro não forçado agora. Não se sustentou no ponto, Andreas Beck, bola fora e tem o seu saque quebrado de volta. 5-5, o primeiro set. Segunda semifinal do ATP Challenger Tour Finals. Primeiro evento da série promovido pela ATP, com a presença dos 7 jogadores de melhor desempenho nos torneios Challengers, mais o convidado Thomas Bellucci do Brasil, que infelizmente acabou sendo eliminado na semifinal anterior. Bom ataque do Steve. Ah, não, Steve! Não! Perdeu o ponto! Na cara do gol, Steve, no voleio, no overhead, cometeu um erro inacreditável. A bola flutuou e na cara do gol o Cedric Steve jogou para fora. 0-15. 11º game do primeiro set. É apenas o começo do game, de repente não vai sentir falta o Steve deste ponto perdido, mas vamos ver a sequência aí. Outro grande saque agora do Steve. E o erro não forçado do Andreas Beck. Bola fora, 15 iguais. Portanto, volta o equilíbrio neste primeiro set. O Andreas Beck perdeu a chance de fechar o set com o próprio saque no game anterior. E aqui ele convive com o equilíbrio novamente na partida neste primeiro set. 15 iguais neste 11º game. Segundo saque. Erro do Steve na devolução de forehand, 15-30. Agora quem está no buraco é o Cedric Steve. O Andreas Beck quebrou o serviço do Cedric Steve no 7º game. E o Steve deu o troco no game anterior, no 10º game. Repetindo, o Andreas Beck servia para o set e desperdiçou a oportunidade. 15-30. Segundo saque. Dupla falta de novo aí do Cedric Steve. Interessante, foi uma dupla falta bem parecida com aquele momento em que ele perdeu o saque no 7º game. A bola tocou na fita no segundo serviço e saiu da área de saque. Dupla falta do Steve, 15-40, 2 break points para Andreas Beck. Erro de Steve na devolução de forehand, bola fora. E o Andreas Beck quebra de novo o saque do seu compatriota para fazer 6-5 o primeiro set. Na sequência, o Andreas Beck terá mais uma chance para fechar o set
bom serviço. E é o que veremos dentro de instantes aqui na TV8.